Boa tarde, meus amigos. Estamos aqui lampinando o Alasca, destruindo a floresta amazônica. Aqui tem uma moto para você ver aí, ó. Só na alegria, né? Pegar o boião aqui porque tá feio, né? Se não pegar o boião, o negócio tá feio. Esse aqui é um carrador novo, acabou de fazer aí ao vivo. A esteira tá mais ali embaixo.